É uma complicação. Pega aquela, se desachute. Ah, mano. A gente quer arranjar, mano. Ah! Não, é só bem. É, desachute. É o peime. Mira, olha agora. Eu ia embora, gêmeo. Ah, é, não, mas... Não sei, gente. Isso é live. This is my wife, guys. Yeah. E tu pega aqui, então.